pessoal, vamos conhecer a linha 641. E passo pro itinerário, começa pelo terminal 4, terminal 3, E 4, e porta Tapajós, aeroporto, Tarumã, Ponta Negra, no final da linha. Mas nossa série aqui, ônibus de Manaus. Olha aí, vários presos operados de 2021 para 2022 e 2023 operados. Esse é o descartão da 2021.